imagine que você está segurando com força uma caneta na sua mão. Após alguns minutos, você vai se sentir desconfortável. Agora imagine que você abre a mão. A caneta não está presa. Você pode deixar ela cair. E assim também são os nossos sentimentos. Nós nos identificamos com eles, mas nós podemos soltá-los para que eles não nos machuquem mais. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu vou falar sobre como você pode limpar os sentimentos negativos para que a sua energia também fique mais positiva. E eu te convido a se inscrever no canal, porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Você vai aprender a soltar as emoções pesadas. Em vez de escolher continuar apegado ao sentimento, você se torna livre. Existem vários benefícios em usar essa técnica. À medida que nós renunciamos, que nós abrimos mão das emoções negativas, existe um aumento dos sentimentos positivos, o que leva a uma melhora em todos os nossos relacionamentos. Diminui os conflitos e também diminui a nossa autossabotagem. Existe menos dependência do intelecto e mais uso da intuição. Existe também uma redução da dependência emocional, que é a base do sofrimento. E também a agressividade é substituída pela aceitação. Para tudo isso acontecer, é preciso soltar os sentimentos negativos. Soltar é como cessar uma pressão interna. Soltar é a cessação repentina de uma pressão que está dentro de você. É como a queda de um peso, a queda de uma caneta. Você solta e simplesmente cai. E isso é acompanhado por uma sensação de alívio, de leveza. Vou dar um exemplo para você entender. Imagine que você está discutindo com alguém. Você está sentindo raiva, você está sentindo mágoa. Aí, de repente, você vê que tudo isso é ridículo. Você vê que essa discussão é ridícula. E aí você começa a rir. E aí você se sente livre da reatividade. Você não se sente mais tão reativo. No fundo, o doloroso da vida não são os pensamentos e também não são os fatos, mas sim os sentimentos que acompanham esses pensamentos ou esses fatos. O medo que nós temos da vida é, na verdade, o medo das emoções. Nós não temos medo dos fatos em si, mas sim do que eles nos fazem sentir. Então, quando nós controlamos os sentimentos, o medo da vida também diminui. Nós nos sentimos mais confiantes e mais dispostos a correr certos riscos, porque nós sentimos que podemos controlar as consequências emocionais, sejam elas quais forem. Dizem que hoje nós estamos mais estressados do que nunca, mas a culpa não é dos eventos externos. Os eventos externos são apenas projeções das nossas questões internas. Nós temos sentimentos reprimidos que vêm à tona diante das situações da vida. Quanto mais medo nós temos dentro, mais nós achamos que o mundo é um lugar ameaçador. Quem sente muita raiva dentro vê o mundo como um lugar de frustração. Mas o que causa o estresse não é o estímulo externo, e sim é o nosso grau de reatividade. Como nós estamos com raiva, os eventos nos deixam com raiva. Mas isso só acontece porque a raiva já está ali. As emoções reprimidas influenciam os eventos da vida. Ficar com raiva atrai pensamentos de raiva. Semelhante atrai semelhante. Já quem libera a negatividade é cercado por amor. E aí vive o amor na sua vida. É o mesmo raciocínio de os ricos ficam mais ricos e os pobres ficam mais pobres. Pessoas com consciência de escassez atraem pobreza e pessoas com consciência de prosperidade atraem abundância. Eu vou explicar como liberar a negatividade, mas antes eu quero dizer o que você não deve fazer. As pessoas têm geralmente três maneiras principais de tentar controlar os sentimentos, que são repressão, expressão e fuga.
E nenhuma delas funciona. Vou explicar uma a uma. A repressão é quando nós reprimimos os sentimentos. Nós não queremos que os nossos sentimentos nos incomodem. E nós não sabemos o que fazer com eles. Só que a repressão gera a projeção. Nós projetamos no mundo os nossos medos. Nós dizemos que os nossos inimigos dão medo. E nós culpamos as pessoas, os lugares, os grupos, as instituições e por aí vai. Nós achamos que o inimigo está fora de nós, mas ele é interno. A segunda forma que as pessoas usam para tentar controlar os sentimentos é através da expressão. Seria expressar os seus sentimentos a alguém. Muitas pessoas acreditam que expressar os sentimentos as liberta deles. Mas muitas vezes acontece o contrário. Expressar sentimentos dá mais energia a eles. Além disso, isso acontece às custas de outra pessoa. A pessoa que recebe os desabafos de negatividade muitas vezes se sente sobrecarregada e às vezes até atacada. Expressar a negatividade é algo que deteriora os relacionamentos. É melhor você assumir a responsabilidade pelos seus próprios sentimentos e aprender a neutralizá-los. Por fim, a outra maneira, a terceira maneira que as pessoas usam para tentar controlar os sentimentos é através da fuga. Seria evitar sentimentos negativos por meio da diversão. É um escapismo, uma fuga para evitar a consciência do nosso interior, através de entretenimento, televisão, internet, atividades, excesso de trabalho, drogas, bebidas e por aí vai. As pessoas têm medo de ficar sozinhas. Elas ligam a TV logo que chegam em casa. Elas inventam mil compromissos. Essas são as três maneiras principais que as pessoas usam para tentar controlar os sentimentos. Repressão, expressão e fuga. E como você percebeu, essas três maneiras são ruins, elas não resolvem o problema. O que você precisa aprender a fazer é liberar os sentimentos negativos, soltar, deixar ir, desapegar. Desapegar é não ter emoções intensas. Todos os sentimentos negativos estão associados ao medo básico, que é relacionado à sobrevivência. Todos os sentimentos são programas de sobrevivência que a mente considera necessários. Mas o que a mente não sabe é que é possível resolver os seus problemas de uma forma muito melhor, sem usar sentimentos negativos. Mais adiante eu vou falar mais sobre isso. As pessoas sentem emoções e aí elas justificam as suas atitudes pela razão. Só que muitas vezes a emoção é ignorada. Então o sujeito não está ciente da razão das suas ações. Ele não sabe por que está fazendo aquilo que ele está fazendo. Uma maneira de se tornar consciente da emoção por trás de cada atividade é se perguntar por quê? Após cada resposta, você pergunta novamente por quê? Por exemplo, eu quero comprar uma Lamborghini. Por quê? Ah, porque uma Lamborghini é sinal de sucesso. Mas por que eu quero um sinal de sucesso? Ah, para obter o respeito, a aprovação dos outros. Mas por que eu quero respeito e aprovação? Ah, é para me sentir importante. E por que eu quero me sentir importante? Ah, é para me sentir bem comigo mesmo. Ou seja, por trás da Lamborghini existe uma necessidade de se sentir respeitado, aprovado, importante, uma necessidade de validação, de autoestima. Mas se você está consciente disso, você pode buscar a satisfação dessas necessidades emocionais sem precisar de uma Lamborghini. E se você não tiver essa consciência, talvez nada no mundo consiga suprir as suas carências. Nada e nem dinheiro algum. Você já deve ter visto a história de pessoas riquíssimas que eram profundamente infelizes. É porque a causa da nossa infelicidade é interna, não é externa. Por isso é preciso aprender a liberar os sentimentos negativos. Os nossos pensamentos são arquivados no nosso banco de memórias de acordo com os sentimentos que estão associados a eles e não com os fatos.
Quando você esvazia a energia da sensação, os pensamentos desaparecem. E aí eles são substituídos por um pensamento que conclui o problema. Vou dar um exemplo para você entender. Imagine que um homem perdeu o seu passaporte um pouco antes de viajar para um outro país. E nesse país ele iria se encontrar com a sua namorada, que já estava lá. E ele não consegue encontrar o seu passaporte. Então ele começa a se sentir com raiva e se sentir culpado. E daí ele se pergunta, qual é o sentimento por trás disso? E daí ele percebe que ele está em sofrimento porque ele tem medo de romper o seu relacionamento devido a essa ausência na viagem. Aí depois, então, ele conclui que se um relacionamento não consegue aguentar uma ausência de 2 semanas em uma viagem, então talvez esse relacionamento não vale tanto assim. E aí ele se sente em paz. E depois disso, ele se lembra de onde guardou o passaporte. Para limpar o sentimento, você deve fazer o seguinte. Quando vier um sentimento negativo, primeiro você se permite sentir. Sem reprimir. Não se sinta culpado por sentir. Deixa a emoção vir à tona. Sem tomar nenhuma atitude a respeito. Apenas sinta e observe o que ela causa. Permita-se sentir no seu corpo. Onde essa emoção está? Você sente aonde? Você sente no seu coração? Você sente na sua garganta? Nos seus músculos? No ombro? Você está tenso? Onde é que você sente? Depois você vai fazer perguntas em 3 etapas. Primeira pergunta. Você poderia soltar essa emoção? Você consegue soltar? Você consegue deixar ir essa emoção? Segunda pergunta. Você está disposto a soltar? E a terceira pergunta. Quando? Quando você conseguiria soltar? Agora? E aí você vai fazer esse processo até você se sentir em paz. Quanto mais você praticar, mais fluida vai ficar a técnica. O resultado final de saber gerenciar as suas emoções é se tornar imperturbável. A nossa natureza interna fica à prova de balas. O vazio interior também desaparece. Nós não precisamos buscar felicidade no mundo, porque a sua fonte está dentro de nós. E aí nós percebemos que o mundo não pode nos fornecer nada de valor, porque nenhuma riqueza pode compensar o sentimento de pobreza interior. Nós podemos, sim, ter muita riqueza material. É claro que podemos. Inclusive, eu recomendo que você faça isso. Mas eu recomendo que você busque riqueza também dentro, fortalecendo o seu mundo interno. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários. Eu decido soltar. E escreve quais emoções negativas você escolhe que você vai passar a soltar de agora em diante. Escreva. Eu decido soltar a raiva, a mágoa, o medo, a ansiedade, a tristeza. Escreva. Quero aproveitar aqui para agradecer a todos os alunos do treinamento Mestres do Universo. Se você é aluno, escreve nos comentários. Eu sou aluno. E coloque o que você está achando sobre o treinamento. E se você ainda não é aluno, eu te convido a conhecer. Você pode testar por 7 dias. Ele tem 7 dias de garantia. O link está na descrição do vídeo. Aqui no canal eu também tenho dezenas de vídeos gratuitos sobre autodesenvolvimento. E eu recomendo que você faça maratona na playlist, na lista gratuita de vídeos que eu tenho aqui no canal, porque muita coisa vai começar a fazer sentido para você. Cada vídeo se complementa. Vou deixar aqui a indicação da playlist. Assista tudo. Até!